Então, já estamos chegando em 87, né? 87, olha, já chegamos em 87. Então saímos de 74 até 87. Estamos fazendo uma varredura completa das questões. Considerando Z e W, números complexos conjugados arbitrários, que U é igual a Z vezes W vezes Z, lá, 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 lá. Então o conjugado de U será necessariamente... Pã. Vamos lá. Sem perder tempo, que tem muitas questões ainda para ser feitas. 1987. U é igual a Z de W mais Z de W, papapá, né? Então, ele fala que o conjugado de U será... A gente mete um conjugado em todo mundo aqui. Tá? Então vai ficar... Conjugado da soma é igual à soma dos conjugados, né? Mais Z... Então fica aqui U conjugado é igual a... Isso aqui fica... Conjugado do conjugado vai ficar... Produto, conjugado do produto é o produto dos conjugados, então fica... Vai ficar aqui Z, W, mais Z, W. Porque os conjugados vão se descompensar, né? Então nós temos que U é igual a U, né? Tá vendo que isso aqui, ó, é a mesma coisa aqui de cima? Né? Então esse conjugado, ele fala... Então, o conjugado será igual a quê? Igual a um número igual a Z, W, vezes, acho que não. Um número imaginário puro. Igual ao dobro de Z. Diferente de U. Nossa, pode ser diferente de U, né? Porque é a única coisa que deu. Né? Então, vamos lá. Será que isso é certo? Esse aqui é o 42. Grande Jesus, sua ligação é muito importante para nós. Em breve estaremos dependendo de você. Eu acho que eu... Errei. Deu a letra D. Tá? Igual ao dobro da parte real. Ah, é verdade. Por quê? Você tem aqui, ó. U vai ser isso aqui, né? U vai ser isso aqui. Mais isso. Então nós temos um número complexo conjugado mais ele próprio. Então, é duas vezes a parte real de U. Tá certo? Então é a letra D, é verdade. Ok. Então é verdade. Então é a letra D. Tudo bem? Vamos lá. Isso que dá fazer na hora, né? Vamos procurar mais questões. 88. Deixa eu ver como é que tá o zoom. O zoom tá errado. Bom, seja a equação... Z, A, B, I, Z menos a 4, onde A e B são todas reais nulos sobre as raízes dessa equação, podendo afirmar que... Vamos lá. Ita, 1988. O rapazinho aqui tinha 6 anos, ele estava assistindo só o show da Xuxa, brincando de futebol no quintal, né? Quebrando as coisas em casa. Então... Olha só, Z a quarta menos A menos IB igual a zero. São reais não nulos. Sobre a raiz dessa equação temos que... Então, isso aqui vai ser a quarta de A mais IB, né? Então, você vai ter que isso aqui é raiz quarta de um número complexo. A mais IB. Então, pela fórmula de Moivre, né, vamos chamar isso, o módulo desse cara aqui de Rho, né, e o argumento de teta. Então, nós temos o seguinte. Isso aqui, isso vai ficar teta mais 2K pi sobre
sobre 4, né, que é a raiz, mais i seno de teta mais 2 capi sobre 4. Então, cada um tem um argumento igual a isso aqui, né? Então veja o seguinte, para k igual a zero, o argumento k0, vamos chamar o argumento do zero, vai ser π sobre 4. K igual a 1, o argumento vai ser 2π sobre 4. K igual a 2, argumento igual a θ mais 3π sobre 4. E K igual a 3, igual a argumento igual a 3 θ mais 4π sobre 4. Né? Então vamos ver o seguinte, a distribuição delas. Ó. A primeira, vou chamar aqui o π sobre 4 está aqui. Tá? Então aqui é θ π sobre 4. Então aqui é a mesma coisa aqui, θ π sobre 4 sobre π sobre 2. Então você vai andar 90 graus aqui, tá? π sobre 2. Então aqui vai estar o outro z. Aqui é o z1, né? Aqui você vai continuar π sobre 4, mais 3π sobre 2. Então você vai somar 3π sobre 2, que é 270. Então você vai estar bem aqui, ó. Chama 270 graus aqui. E aqui vai ficar π sobre 4 mais π. Deixa eu ver se eu fiz... Acho que π sobre 2 aqui. Vamos lá. Acho que eu errei alguma coisa. Eu acho que eu tenho aqui a forma de móvel errada. Como aqui o tempo. Né? Onde está você? Ó, não sei. Não sei o que tá errado aqui. Bom, se alguém tiver uma solução aí pra me dar, eu aceito. Tudo bem? Mas eu acho que... Vamos ver qual que é a... Qual que é a questão aqui. 4, 3. O gabarito aqui dá... Letra E. Então, 4, 3. Volta aqui, filha. 4, 3. Letra E, sua soma é zero. Bom, é o seguinte, bom, tem uma explicação para ela que eu não acertei. Eu admito que eu errei aqui, entendeu? Mas o que acontece? Como eu falei para vocês, elas vão estar numa circunferência aqui, né? Cada uma numa posição aqui, formando um quadrado, né? Se fosse 5 raízes, seria um octógono. Tem um teorema de equações algébricas que diz que se você tem uma equação de ordem n, ou seja, por exemplo, n igual a 4 ali, você tem 4 raízes. E se z é a raiz de uma equação algébrica, o seu conjugado também. Então, se z1 e z2 são as raízes dessa equação algébrica, então z1 e z2 também são. Então elas vão se distribuir aqui uniformemente. E se você somar essas raízes, vai dar igual a zero. Tudo bem? Pelo menos é isso. Eu errei essa questão, desculpa. Foi mal. Então vamos acabando aqui porque está acabando os 10 minutos.